Agora eu pus na placa traseira da Kombi e entrei na aula. Fecha 772A, tem que ter. Pode pegar a placa lá de novo. Mas aqui é a subida, pô. A placa é crescida. Nada lá. Ih, fosquinha já. Olha lá, olha, fica bem pra cima.
12 no milho. Isso. Não close na lâmina, chega. Agora já tá em close aqui. Não chega mais disso. Vou pegar um pouco aqui, vai abrir. É. Caças de transporte da areia. Centrais de concreto.
Saída das